Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo à versão 3.0 do curso Manutenção do Celular. Estamos fazendo este grande lançamento agora no mês de março de 2019. O que significa a versão 3.0? São 3 cursos em um. Você vai aprender toda a parte de manutenção e conserto de aparelhos que utilizam Android, vai aprender também toda a parte de iPhone, sistemas da Apple e a parte de software. Então são 3 cursos em um, Android, iPhone e software. Além dos bônus, como vocês podem ver, para quem realizar a compra até a data aqui acima. Bom, este curso é feito em parceria com vários profissionais. Estou aqui na assistência técnica do professor Luiz. Bem, pessoal. Onde desenvolvemos esse projeto desde 2015 e todo ano a gente coloca conteúdo e informações novas do curso. Bom, agora vocês estão me perguntando quanto eu vou ganhar trabalhando na área de manutenção do celular. Então nós vamos mostrar para vocês agora o quanto é lucrativo trabalhar nessa área, o quanto você pode ganhar em um único dia, quanto que você pode ganhar em 30 minutos, em 1 hora, realizando os concertos e também quanto que você pode ganhar dentro de um mês. E pode ter certeza que você vai querer entrar para este negócio, trabalhar nessa área, ser o seu próprio patrão, ter a sua própria independência financeira. Luiz, será que nós podemos mostrar um pouquinho do seu faturamento aqui, do seu sistema? Pode? Vamos lá, eu tenho um sistema aqui, está aberto, nós vamos mostrar para vocês agora. Vamos lá, gente. Vamos lá. Bom, pessoal, estou aqui ó, com SH Oficina. Esse aqui vocês sabem que é um programa que eu uso. Desde lá o módulo 1 a gente já mostramos para vocês esse programa. Então ele tem o cadastro aqui das ordens de serviço. E ele tem esse módulo aqui, que é o módulo de vendas, controle de vendas, tá? Então nesse controle de vendas eu consigo puxar aqui quanto que foi vendido durante o mês, durante um dia. Eu vou mostrar para vocês aqui o faturamento no mês fraco, que é mês de janeiro. Faturamento total aí da Exatec aí durante esses 31 dias de janeiro, né? Então vamos pôr aqui, ó, vamos só mudar aqui, 1/1, janeiro 1, até 31/1, emitir. Ele vai me dar aqui tudo que foi vendido, todas as OS, tudo que foi bem detalhado, a maneira que ele me passa aqui, ó. E deu 13 páginas, vamos lá para a última página. E aqui ele me dá o total que foi vendido aqui, ó. Mês de janeiro, que é um mês fraco, né? É um mês bem fraco aí. 12.730, considerando aí que a gente tira R$1.000 de funcionária, 2.000 para o técnico, R$800 de aluguel, conta de luz aí, suponhamos que por alto aí a gente gaste aí 4 a 5 mil reais aí de custo, porque todos os serviços que nós fazemos aqui no mínimo 100% de lucro. Então considerando aí que a gente gaste um valor bruto aí com peça, aluguel, funcionário, a gente gasta 5 a 6 mil reais, ainda sobraria 6 a 7 mil reais de lucro por mês no mês de janeiro, tá? Sobraria não, sobrou. Que isso aqui foi pro meu bolso, né? Bom, vocês viram um pouquinho como é lucrativo trabalhar com manutenção e conserto. Lembrando que tem várias fontes de renda uma assistência técnica. Como vocês podem ver, tem toda essa parte de acessórios, onde você vende cabo, carregadores, películas, entre outros acessórios, insumos de informática e de celular que vende bem todos os dias. Verdade. Os consertos que é realizado, você pode comprar e vender aparelhos celulares, entre outros serviços que você pode agregar. Bom, agora vocês vão ver o que os nossos parceiros falam sobre quanto ganham em um dia de trabalho ou em 1 hora de trabalho na área de manutenção do celular. Confere aí. Muito bom dia, André, aqui é o Marcelo, aluno do curso de manutenção de celular 2.0. Eu estou aqui hoje, é com um grande prazer que eu faço esse depoimento. André, o curso é muito bom, adquiri muita experiência, já estou trabalhando aí há 7 meses, tá certo? Já consertei mais de 80 aparelhos em todo esse tempo aí, troca de frontal, conector de carga, faço o que vocês possam imaginar na área de celular, graças ao curso do André Cisp, tá certo? E aqui
Hoje eu tenho aqui, ó, eu fiz a troca da frontal desse Moto X e a bateria para entregar já no dia de hoje. Este serviço custou R$310 para fazer a troca desses dois componentes. Também tenho aqui, fiz a troca da frontal desse aqui, é um Positivo S520 Twister, tá certo? Tá aqui, R$210 foi a troca deste serviço. André, muito obrigado pela gentileza. Tem mais um montão de celular na fila para fazer no dia de hoje ainda. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Gente, adquiram o curso, é muito bom. É um curso profissionalizante, onde nós aprendemos todas as técnicas para ser um bom técnico na área de celular. Fiquem todos com Deus, um grande abraço. Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Ricardo Rodrigues, sou aluno do curso de manutenção de celular. Já tem um ano mais ou menos que eu fiz o curso e já tenho aqui minha assistência. Em breve vou abrir a próxima loja. Graças a esse curso eu tenho trabalhado e tenho com certeza conseguido bastante aí lucro, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Esse aparelho aqui, eu fiz a desoxidação dele de acordo com os procedimentos que foi passado, né, no curso. Não gastei praticamente nada, foi mais ou menos uns 40 minutos que eu gastei nesse aparelho para fazer a desoxidação da placa e meu lucro foi de R$120, tá certo? Então, vou deixar aí para vocês esse depoimento. Caso vocês tenham interesse em fazer o curso, esse é o momento. Com certeza vai valer a pena para você, tá bom? Um abraço, até mais. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Cícero, mais conhecido como Cícero Cowboy, já estou na área há 16 anos. Cícero, é compensativo você mexer com o celular? É compensativo entrar nessa área? Rapaz, isso aqui responde para vocês, ó. Ó, e tá chegando mais gente. O que é isso, Cícero? Alunos. Cícero, quanto que ganha um técnico celular? Eu não posso te responder o valor que o técnico ganha. Se ele for preguiçoso, ele não ganha nada, ele ganha uma pizza. Mas vamos lá no que interessa. Isso depende do seu conhecimento, do que você busca. Quando você busca como esse pessoal que estão aqui, com certeza seu faturamento vai ser bem maior. Me deparei com algumas situações esses dias. Peguei um Xiaomi para resolver o problema dele, era um curto na linha positiva de carga dele. Foram mais ou menos, de identificação e tudo, uns 20 minutos. Foi R$200 que eu cobrei. Então, Cícero, por que você cobra esse preço? Porque são aparelhos coordenados por outras assistências e o meu forte é reparos em placa. Não era uma simplesmente troca de tela. Então eu vou falar um relato aqui pra vocês aqui. Peguei um aparelho também, um Moto G5, né? Um Moto G5 que não estava carregando, estava era problema de carga, né? Era problema de carga ali naquele aparelho e resolvi o problema. Quanto tempo? Depois que eu abri ele foi rápido. Eu abri ele foi uns 5, 6 minutinhos. Quanto você cobrou? 150. Faz 180, só que foi 150, isso. Então aí, eu tô com um aluno aqui, vou chamar ele aqui para estar entrevistando ele aqui. E engraçado foi a percepção dele. Ele perguntou, quanto que você gastou de peça aí? Eu falei, R$3. R$3, mas como assim? Aí ele já começou a fazer a matemática dele. O tempo que eu levei de serviço e a peça que eu havia colocado. Eu não cobrei, não foi pela peça, o valor da peça. Eu cobrei pelo trabalho que eu fiz. Então um abraço a todos, que Jesus os abençoe. É só para incentivar vocês esse vídeo, para vocês verem como que funciona a assistência técnica, beleza? Eu queria ter aparelhos na bancada para fazer reparos, só que hoje eu estou em ministração. E aí eu teria que esperar isso, eu não posso, beleza? Um abraço a todos, que Jesus os abençoe cada dia mais. Tchau, tchau. Fui! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo William Santos, do canal William Celulares. Vou conversar um pouco rápido com vocês aqui a respeito de manutenção de celulares. Eu moro no município de Ribeirão Branco, cidade pequena do interior. O centro, a cidade em si, tem 6 mil habitantes. O total é 19 com a zona rural, mas o centro, 6 mil habitantes. Tá? Ó, eu estou consertando o celular hoje é sábado, tá? Hoje é dia 9/3, é sábado, são 3h38 da tarde e eu estou aqui na assistência ainda. Você sabe por que eu estou aqui? Porque ó, tudo isso daqui ó, são aparelhos para mim consertar ainda, que entraram de quinta-feira para cá, tá? E eu não estou conseguindo dar conta, tá vendo? Ó? Esse daqui, por exemplo, esse aparelho que eu estou com ele aqui, ó, ele está com problema na parte de software. E eu estou fazendo o reparo desse software. Para mim reparar esse problema aqui, fazer a reinstalação de ROM deste modelo, eu cobro R$80. Um serviço que eu levo em torno aí de 1 hora mais ou menos para fazer um serviço bem feito, 1 hora a 2 horas, tá? Não mais do que isso. A média, pessoal, para fazer serviços de softwares em aparelhos celulares igual a esses que estão aqui,
a gente cobra entre 50 a 150 reais dependendo do modelo. Ou seja, a área de manutenção de celulares, pessoal, é uma área que dá muito lucro, é uma área que está muito em alta no Brasil hoje. Então aproveita essa oportunidade, entra para a área de manutenção de celulares. Eu tenho certeza que você vai gostar e tenho certeza que você vai conseguir mudar a sua situação financeira e a situação financeira da sua família. Vai dar uma qualidade de vida melhor para a tua família com a área de manutenção de celulares, tá bom? Fica a dica para vocês, não perde tempo, tá? Não perde tempo. Adquire agora esse curso, eu tenho certeza que você vai mudar de vida, tá bom? Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Adson da JCL, vim trazer mais um recado importante para vocês. O pessoal é meio desacreditado, né? Acha que consertar celular não dá dinheiro. Olha só esse orçamento, aqui eu tenho um iPhone 7, que ele entrou com um problema de codec de áudio. E aqui na ordem de serviço ó, foi passado um orçamento de R$ 480 para conserto do codec de áudio, tá? E eu não vou gastar nada para consertar esse aparelho, é simplesmente conhecimento, a gente vai aplicar, né? O valor de R$ 480 é a mão de obra. Como é um problema que poucas pessoas fazem, né, por falta de conhecimento, a gente consegue cobrar um pouco mais alto. E também devido ao valor do equipamento, né, que não é um equipamento barato. Então ganha esse dinheiro consertando o celular sim. Principalmente com reparo em placa. Fala aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Antônio da JCL e vou mostrar para vocês um conserto simples, com um custo barato e que dá para ter um bom lucro. Esse aqui é um Moto G3, veio para trocar o conector de carga. O conector de carga a gente costuma comprar ele com essa basezinha, não precisa nem de solda, vocês não precisam nem desmontar o celular, é só tirar essa tampinha traseira, colocar o conector no lugar, colocar a chapinha de proteção, colocar os 3 parafusos no lugar e colocar a tampinha de volta, tá? Então dá para ganhar dinheiro sim, consertando, fazendo manutenção em celulares. Esse conector vocês vão pagar preço de custo, tá? Isso é para o técnico, em torno aí de R$15 e dá para cobrar de boa de R$60, R$80. Valeu? Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre o curso. Ele contém mais de 210 aulas, mais de 70 horas de conteúdo. Além de ser o curso mais completo em quantidade de horas, cronograma, carga horária, ele é o curso com maior qualidade no Brasil. O nosso curso ele está na versão 3.0, adquirindo mesmo hoje, vocês vão ter 50% de desconto. Vão fazer a versão 1.0, a 2.0, a 3.0 e vão ganhar 2 brindes surpresa, ok? Realizando a compra até a data aqui acima. Ao final do curso, vocês vão receber certificado de conclusão, vão receber o suporte pós-curso, que é durante 3 meses. Nós temos um fórum de suporte, onde você pode solicitar esquemas. Nós temos também o suporte ao vivo, que é realizado toda semana por mim, professor Luiz, Cícero Cowboy, o Willian Celulares. E esse é o curso onde você vai ter aulas com grandes profissionais, né? Aulas minhas, do professor Luiz, do Cícero Cowboy, gravado lá na assistência dele de Brasília, com o Willian Celulares, gravado lá na assistência dele em Ribeirão Branco, com o pessoal da JCL, professor Alisson e Antônio, gravado aqui em São Bernardo do Campo. Tem os módulos dos alunos. Os alunos que fizeram o curso, que têm sua assistência, que estão trabalhando, eles realizaram vários vídeos consertando onde fica dentro do curso, para você ver a credibilidade do nosso produto. Ou seja, é muita informação. Apenas agora você ter a iniciativa de descer no site, conhecer todo o conteúdo e adquirir o mesmo. Ok, pessoal? Obrigado pela atenção. Antes, deixa eu falar um pouquinho da experiência do professor Luiz. Melhor, vou passar para ele, né, quantos anos ele tem, quantos aparelhos ele já consertou, para vocês verem que estarão em mãos de excelentes profissionais. Bom, pessoal, para quem não me conhece, eu sou o Luiz. Eu tenho a Exatec Assistência Técnica aqui há mais de 12 anos. Eu trabalho com a área de manutenção de celular há mais de 13 anos, tá bom? Tenho formação em eletrônica básica e tô nessa área aí. Já consertamos, acredito que aqui, mais de 10 mil aparelhos de celulares. Então, essa versão 3.0, para quem acompanhou, para quem vai acompanhar, você acompanhar da 1.0 até a 3.0, você vai ver que o nosso curso ele vem evoluindo conforme a evolução dos celulares. Então,
A nossa versão 3.0 ela tem muita ênfase em iPhone, em smartphones em geral, em rebale. Então você vai aprender técnicas muito importantes e muito interessantes para quem quer reparo em placa, muito bem falado. Para quem quer trabalhar nessa área, é o melhor curso do mercado hoje. Nós estamos sempre à frente de todo mundo. Então, para você que quer aprender reparo em placa, microsolda, microeletrônica, nós temos todo esse conteúdo no curso versão 3.0. Software, né? Tudo tá relacionado a software do mercado hoje, na versão 3.0, nesse curso você vai encontrar. Beleza? É isso aí. Até mais. Tchau, tchau.